kit composto com 38 frascos de soluções estoques, um para cada flor do sistema BA, e mais duas soluções estoques de Rescue Remedy. No Brasil, o mais comum é valer-se das farmácias de manipulação para que estas preparem o floral. Outra opção é o terapeuta holístico adquirir legalmente o kit, observando-se que é totalmente vedado qualquer forma de venda de produtos coligados a consultório. Rescue Remedy e creme de BA são fórmulas prontas, preconcebidas pelo próprio BA, como boas opções para situações em que esteja dificultada a avaliação personalizada. Para o cliente, via de regra, o composto floral é preparado em frascos com 2 terços de água mineral e 1 terço de conhaque, acrescidos de 2 gotas de cada floral escolhido. O terapeuta holístico utiliza-se de seu BRT para orientar cliente e farmácia quanto às essências selecionadas e o modo de usar. Opcionalmente, o conhaque pode ser substituído por vinagre de maçã ou glicerina vegetal. Para a opção sem álcool, basta ao terapeuta holístico acrescentar esta observação nas suas orientações à folha do BRT.